Olha, nós começamos já o ano passado, através do convite do presidente Cabrini, trazer a Credicreia para o Paraná. Estamos já instalando um posto de atendimento em Curitiba. Fizemos várias palestras para profissionais do Estado, mostrando as vantagens do cooperativismo, principalmente o cooperativismo de crédito, no seio das nossas instituições e das nossas profissões. Estamos vindo definitivamente instalando um posto em 2013. Olha, um dos grandes benefícios do cooperativismo, de uma maneira geral, é aplicar todos os recursos do cooperativismo nas comunidades nas quais elas atuam. Fora todas as vantagens financeiras que existem, mas eu vejo que essa inclusão social, a inclusão financeira das pessoas, porque o cooperativismo não visa lucro, o cooperativismo visa trazer benefício para as pessoas e trabalha com todos os princípios éticos, morais e de transparência. Esse é o nosso objetivo, de explorar cada vez mais o cooperativismo, de difundir cada vez mais o cooperativismo entre os nossos profissionais. Fazer com que os nossos profissionais, as nossas empresas da área de engenharia, de agronomia, possam crescer financeiramente dentro do próprio sistema.